Atenção! Tempestade histórica atinge a Argentina. Tempestade histórica atinge a Argentina e deixa um rastro de destruição e mortes nunca antes visto. Essa tempestade deixa o Brasil em alerta, pois segue em alta velocidade em direção à região sul do Brasil e deve chegar em território brasileiro em poucos instantes. Na Argentina já se contabiliza até o momento 13 vidas ceifadas por esse impressionante temporal. Após grandes ondas de calor, já é esperado que ocorra grandes tormentas. Porém, o que impressiona é que elas vêm ocorrendo de maneira cada vez mais repentina, não dando nem tempo para que as autoridades tomem providências cabíveis de antemão. E o que é mais espantoso é que, a princípio, esses temporais são incomuns de ocorrerem em regiões como a Argentina, que não possuem um clima tropical. E as grandes massas de baixa pressão é que sim, se originam em regiões mais frias, como a Argentina, e vão tomando maiores proporções ao se deslocarem para as regiões de clima mais quente, como o Brasil. E ali sim, já em território brasileiro, é que ocorrem as grandes precipitações. Porém, essa tormenta em particular já ocorreu antecipadamente em território argentino. Isso é o que mais impressiona. Agora, como já não bastasse, devemos ficar vigilantes e atentos em dobro, pois essas tempestades, o que tudo indica, tendem a se tornar cada vez mais repentinas e intensas. Curta e se inscreva!